Boa noite a vocês que estão aí também no YouTube, que estão no Facebook. Sejam muito bem-vindos à nossa primeira live de uma série de lives que a gente tá, que vai fazer durante essa semana sobre cirurgia guiada. Eu sou o Max e vou passar um pouquinho da minha experiência sobre cirurgia guiada nesses anos que a gente faz cirurgia guiada em implantodontia. Importante saber que não existe só cirurgia guiada em implantodontia. A cirurgia guiada. Ela também existe em outras áreas da odontologia, como periodontia, endodontia, cirurgia bucomaxilo. Mas a gente vai, se focar, vai focar principalmente aqui em plantodontia, da técnica que eu uso já há bastante tempo já há muitos anos tenho o prazer de ter contribuído com vários profissionais, com várias empresas no desenvolvimento de kits. E também passar um pouco da minha experiência em cirurgia guiada e também. É, ouvir de vocês quem faz cirurgia também. Eu gosto também de ouvir de vocês a experiência de vocês e quem ainda não começou a fazer cirurgia guiada, espero que eu consiga fazer vocês a iniciar em cirurgia guiada. Mais uma vez, bem-vindo. O nome desse projeto é o projeto O Guia. É um projeto que a gente iniciou ano passado, chamado O Guia, que a gente vai guiar aí vários colegas a iniciar e melhorar a cirurgia guiada de vocês. Então vamos lá, vamos bater um papo aí sobre cirurgia guiada. Esse é o nosso projeto chamado O Guia. Pessoal, eu vou contar um pouquinho da minha história em cirurgia guiada. Eu, eu trabalho com implante. A primeira vez que eu vi implante foi em 1998. Foi a época que eu comecei a implante. E de lá para cá a gente Vem trabalhando implante já de diversas formas e, e sempre de uma forma muito empírica, de sempre de uma forma que não tinha grandes resultados. O mais legal da cirurgia guiada é que, depois que eu comecei a fazer esse tipo de cirurgia, que é a cirurgia guiada que é a atual hoje, claro que ela evoluiu muito desde quando eu comecei a fazer até o que ela é hoje, a, eu. eu Cheguei à conclusão que a cirurgia guiada ela já, ela já estava na minha rotina clínica, mesmo antes de ser a cirurgia guiada de hoje. Pessoal, pessoal que entrou aí agora, olha só, estamos lá no YouTube, tá? Tô fazendo um compartilhamento de tela lá no YouTube e a gente está apresentando alguns casos lá, alguns roteiros sobre cirurgia guiada. Para quem ainda não, não, não entrou, o YouTube é Maximiliano, doutor Maximiliano Almeida e no Facebook é Maximilian cursos. Então a gente tem que entender, se você hoje faz implante, né? se você já, já faz implante há algum muito tempo, ou começou a fazer agora, você já é, faz cirurgia guiada. Só que você não sabe disso. Mesmo que você não faça cirurgia guiada da forma que você faz hoje. Você já faz cirurgia guiada, da mesma forma que eu descobri que eu já fazia cirurgia guiada. Né? Só que eu só fui descobrir depois de muito tempo. Por quê? Toda cirurgia de implante, independente se ela é um, dois, três, quatro, cinco, dez implantes, ela é uma cirurgia guiada, tá? Ela é uma cirurgia guiada. Só que ela é guiada por quê? Toda cirurgia guiada em implantodontia, ela é guiada por um planejamento reverso. Então, toda vez lá atrás no início da implantodontia, quem aí faz há mais tempo, fez uma cirurgia de implantes baseado é, vamos, vamos retornar aqui. O paciente chega e faz um, você faz um modelo, um encerramento diagnóstico, isso já é uma cirurgia guiada. O que a gente faz hoje é transformar tudo que a gente fazia lá atrás numa cirurgia high-tech. A gente vai utilizar recursos, diversos recursos tecnológicos, de escaneamentos, exames radiotomográficos de altíssima qualidade para que a minha cirurgia, né, ou a sua cirurgia, ela se torne mais precisa. Isso é o mais importante. Então, você já faz a cirurgia guiada. Você que já faz implante, você já faz a cirurgia guiada. Você não sabe disso. Você não sabe disso, tá? Fala, Paulo, bem-vindo. Você já faz isso, tá? Então, a ideia é transformar a técnica... Você já usa e melhorar isso também através de vários recursos, seja ele tomografias, quer dizer, são tomografias e modelos digitais, escaneamentos. Então, a cirurgia guiada de hoje é uma cirurgia, na verdade, é uma evolução da cirurgia que você já fazia lá atrás da cirurgia guiada lá atrás. Ela já é uma evolução. Pessoal, pessoal que está entrando aí, vou repetir aqui. Está entrando mais gente. É, a gente tá lá no YouTube, eu tô fazendo compartilhamento de tela lá no YouTube, no canal Maxi, Dr. Maximilian Almeida, tá? Quem quiser lá, já tem o clínico a gente está apresentando lá no, no YouTube, no canal Dr. Maximiliano Almeida. Então é o seguinte, então, retornando aqui. Então você já fazia cirurgia guiada, só que você não sabia disso. Você ia lá no iniciozinho, moldava seu paciente, fazia uma moldeira de acetato e operava. Já era uma cirurgia guiada. Só que agora a nossa cirurgia, ela se torna mais precisa. Porque nós temos ferramentas, nós temos kits cirúrgicos, nós temos ferramentas que tornam a nossa cirurgia mais precisa. É assim que funciona. Então, eu vou trazer vocês para a nossa realidade, tá? para o nosso mundo digital, para o nosso mundo de cirurgia guiada. É isso que eu vou fazer com vocês hoje, durante essas lives. A gente tem hoje a primeira live, durante a semana, semana que vem, a gente tem excelentes convidados aí durante as nossas lives. tá? Eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender. Muita coisa boa vem por aí. Então, sempre que me perguntam, né, sempre várias pessoas me perguntam, né? vários colegas me perguntam, Max, por que, que você faz cirurgia guiada? Bom, a resposta é muito simples, porque a cirurgia guiada é o um melhor tipo de técnica para a gente trabalhar com implante. Isso sim é cirurgia guiada. Tá? Se eu tenho uma tecnologia, se eu tenho um recurso para trabalhar melhor os meus casos, por que não utilizar? Eu vou fazer uma analogia, uma especialidade para a Endodontia. A Endodontia evolui, não evoluiu? De limas agora rotatórios, tá? Ela evolui. A implantodontia é da mesma forma. A gente tem a melhora dos nossos implantes, a gente tem a melhora dos nossos é... a, gente tem a melhora dos nossos kits, né? melhora das nossas ferramentas, melhora dos nossos exames. Então por que também a gente trabalhar com uma técnica que ela é mais previsível? Eu sei que tem muita gente que não faz cirurgia guiada, né? Como eu falei no início, acha que não faz cirurgia guiada porque muitas vezes pensa assim: ah, eu já faço dessa forma, não vale, não vale a pena eu investir em cirurgia guiada. Para começar, o investimento não existe. O né? que você vai comprar somente um kit novo e vai e vai trabalhar com guia cirúrgico. O investimento é irrisório, perto do que a cirurgia guiada ela te dá, tá? É, tempo Bom, você vai trabalhar o seu tempo, ele começa a ser mais rápido, você começa a se tornar mais rápido na cirurgia guiada. Então, com isso uh, você tem mais produtividade. Então, a gente tem várias é, qualidades né, da, da cirurgia guiada. Então, sempre que me perguntam por que, que eu uso a cirurgia guiada, a resposta que eu dou é por que, que não usar a cirurgia guiada. A cirurgia guiada ela tem que se tornar rotina no consultório. Eu sei que é muito difícil pensar fora da caixa, eu sei que é muito difícil sair da nossa, da nosso conforto ali de fazer a cirurgia, daquele caso que chega hoje e, ah não, vamos operar amanhã, tá? Só que na cirurgia guiada a gente vai ter mais precisão. Na cirurgia guiada, a gente tem melhores resultados, principalmente a nível de posicionamento do implante e depois finalização protética. Todo mundo sabe a dificuldade que é fazer uma reabilitação protética quando o implante está mal posicionado. Todo mundo sabe disso. Então, se a gente conseguir posicionar esse implante de uma melhor forma, tridimensionalmente, a gente consegue uma reabilitação protética melhor. Então, sempre que eu me pergunto por que, que eu por que usar a cirurgia guiada, eu sempre respondo, por que não usar a cirurgia guiada? A cirurgia guiada ela faz parte da minha rotina. Da mesma forma que vocês, quem, quem não faz, né? quem não faz, quem tem dúvida ainda de fazer cirurgia guiada, ainda não faz, que foi a minha dúvida também logo no início, hoje eu não consigo mais trabalhar sem cirurgia guiada. A cirurgia guiada já faz parte da minha rotina. Eu não consigo pensar de outra forma sem ser guiado. Seja ele um elemento, seja ele seis, sete oito, oito elementos. É isso que tem que tornar a rotina de vocês. É difícil de início? Claro que é, sair da zona de conforto. Só que a cirurgia guiada ela vem justamente para me dar mais conforto durante o procedimento. A gente muitas vezes, muitos colegas me, falam, me, me param e falam assim: ah, eu não vou fazer não porque eu já faço do meu jeito. Eu falei, Beleza. Só que outro dia, um, um, um dentista aqui da minha cidade, de 78 anos, falou: fez curso de cirurgia guiada comigo, com 78 anos. Ele falou: com 78 anos, eu acho que meus implantes ainda precisam ficar melhores. Ele tem 30 anos de cirurgia. Então, assim, se você está na dúvida, se você faz, eu tenho certeza que tem gente aqui que está assistindo que faz, se você faz, eu tenho certeza que essas lives vão servir para vocês aprenderem um pouco mais. Se você não faz, eu tenho certeza que essas lives vão servir para que você né, entre nesse mundo de cirurgia guiada. Então é sempre que eu falo, eu sempre vou usar cirurgia guiada em todos os casos. Não tem um caso hoje que eu não use. Ah, eu passei por um processo de migração desde a cirurgia convencional até a cirurgia guiada. Durante muito, levou um, levou um ano isso. Porque ainda fazia a cirurgia convencional. Mas depois disso eu só faço cirurgia guiada. Por quê? Porque eu quero melhores resultados. Eu não quero isso no meu consultório. Gente, só lembrando, a gente está lá no YouTube. Pessoal do YouTube aí, beleza? A gente está no YouTube compartilhando nossa tela lá. Tá? No YouTube. E falando um pouquinho de cirurgia guiada lá no YouTube, cirurgia guiada em implantodontia. Então, pessoal, o que eu não quero é isso, o que vocês estão vendo aí na nossa tela, tá? Eu não quero é isso que está aparecendo aí. O que eu quero são resultados melhores. Tudo isso é caso de consultório. Tudo isso é caso de consultório. E você acha que o cliente ele vem reclamando porque o implante está mal posicionado? Não. O implante não está mal posicionado. Ele não reclama disso. Ele reclama que a prótese está mal posicionada. Ele reclama, ele reclama que a prótese está incomodando ele. Ele reclama que a prótese está acumulando alimento. Todo mundo sabe que prótese sobre implante é uma coisa extremamente complicada. Só que se eu tenho implante mal posicionado, fica mais complicado ainda. Isso é tudo feito à mão. Todos os relatos, sem, sem, sem exagero, são casos que foram feitos à mão. É claro, a gente faz cirurgia à mão. Só que não foram casos feitos via cirurgia guiada. Tá? E sempre perguntam e sempre procuram a gente em consultório reclamando do posicionamento da coroa, que não ficou grandes coisas, e acaba, a gente acaba tendo um problema sério para corrigir isso aí. O que eu não quero é isso. Tá? O que eu quero é isso. Você que está aí no YouTube assistindo, que não está, entrou no YouTube, pensa: esse caso é fácil de fazer? Não, nem um pouco fácil de fazer é a mão livre. Todo mundo sabe disso. Né? É um caso extremamente complicado. O que eu quero é justamente isso uma previsibilidade do meu caso. É isso é que eu quero. A cirurgia guiada voltando nesse assunto aqui. Opa, voltamos, nosso Instagram resolveu quebrar o nosso galho aqui. Voltei ao slide anterior, tá, todos esses casos eles poderiam ter sido prevenidos se a gente trabalhasse com cirurgia aliada. Ah, Max, é dente unitário. Tá, é dente unitário. Mas cirurgia guiada é ela é indicada tanto para unitário como múltiplos. Eu não posso pensar somente em cirurgia guiada para casos múltiplos como esse. Eu tenho que pensar em cirurgia guiada para todos os casos que eu tô que eu vou que eu vou operar, desde os unitários. Eu não falo em casos simples, tá gente? Eu falo sempre em casos é, unitários ou múltiplos que para mim não existe cirurgia simples a cirurgia se torna simples do ponto de vista do operador tá para mim nenhuma cirurgia de implante é simples para mim toda cirurgia para mim ela é complicada tá ela é extremamente complicada então o que eu faço é sempre planejar todos os meus casos sejam eles unitários ou múltiplos através de cirurgia guiada se você me perguntar se eu tenho uma preferência por cirurgia guiada múltipla ou unitária, eu vou te dar minha opinião sobre isso. Tá? Vou te dar minha opinião sobre isso. Boa noite, Renato. Grande abraço. Tamo lá no YouTube. tá? E no Facebook. Não tem como falar bom dia boa noite para a galera. Né? Então é o seguinte. Quando a gente trabalha com cirurgia, se você perguntar a minha, minha preferência com cirurgia guiada. Eu acho, acho não, tenho certeza absoluta que a cirurgia guiada ela tem é, a maior indicação dela para elementos unitários. A maior indicação de cirurgia guiada é para elementos unitários e entre entre elementos hígidos. Por que isso? Quem faz implante vai entender isso. Se eu pego um caso múltiplo igual a este, que vocês estão vendo agora, se eu pego esse caso múltiplo igual a esse aí. Se vocês observarem, saiu, esse caso saiu conforme o planejamento. Gente, vou contar a história desse caso aí. Esse caso, esse caso, eu ajudei a operar, eu não operei esse caso. Eu ajudei no planejamento e na cirurgia. Por quê? Porque esse caso, foram dois ex-professores meus que fizeram. Professores que antes não faziam cirurgia guiada, e viram, se viram num caso muito limite, e me chamaram para fazer esse caso junto um com eles. Então a gente pegou toda a documentação, fez A gente vai falar sobre isso, documentação, nas próximas lives, né? é, o que, que a gente precisa para fazer isso. E a gente operou isso no meu consultório. Uma cirurgia que eu tenho certeza que você aí que está assistindo faz, ela é extremamente complicada do ponto de vista de limitação cirúrgica. Dá para observar que na imagem superior a gente tem aí uh, o nervo alveolar, bem aflorado. E, e tempo cirúrgico. O tempo cirúrgico dessa cirurgia, ele foi reduzido, não tô brincando. Reduzido muitas vezes. Eu vou falar aqui a questão de tempo dessa cirurgia, mas não quer dizer que vocês precisem avançar ah, a ter isso. Ah, eu vou fazer cirurgia desse jeito, igual ele faz, não. Vocês pensam aí com vocês quanto tempo vocês levam pra fazer uma cirurgia dessa na mão, Óbvio que cirurgia guiada é na mão, tá gente? Mas pensa com o tempo todo, o tempo que vocês levam para fazer, desde o paciente senta na cadeira, retalho descolamento tudo, sutura para segurar retalho, perfuração, avaliar paralelismo. Se eu tivesse esquecendo alguma coisa, alguém fala. É, avaliar paralelismo e, e colocar todos os implantes, componente, captura de prótese. É claro que a questão de captura de prótese é outra história, porque isso também deve tomar tempo, independente de ser guiado ou não. Mas, com a guiada, eu já consigo saber o tamanho dos componentes. A gente entrou nessa cirurgia já sabendo o tamanho do componente. Então, a gente não precisa ficar procurando o tamanho do componente durante a cirurgia. Uma cirurgia dessa aí levou 25 minutos. Desde o paciente entrou na cadeira, anestesiou, colocamos implantes, colocamos componentes. Se a gente pensa em nível de produtividade... É Uma produtividade muito alta, sem contar com uma diversas características, qualidades que eu vou falar mais na frente. Então, justamente, eu não quero isso. Eu quero isso. Isso para casos múltiplos, como eu falei antes, a cirurgia guiada. Qual que é a minha preferência? Casos múltiplos unitários. Se um caso múltiplo deste que você está assistindo, você está vendo agora, você faz. Você coloca o implante implantodontista que está aí. Um caso múltiplo desse. Se você erra a angulação de um implante desse na mão, ou até na guiada. Guiada é difícil, se você errar, você errar o ângulo, porque durante a cirurgia guiada a gente até a gente é, calcula o ângulo que a gente vai entrar. Se você erra um, um caso desse na mão, um ângulo de um implante, é simples de corrigir. A gente consegue corrigir esse ângulo de implante. Com um componente angulado. Agora vamos parar para pensar num caso unitário, por exemplo, no elemento 21. 21, extração imediata. Instalação de implante com carga. E você tem os elementos adjacentes, o 22 e o 11. Se você erra a angulação desse dente, se você erra a entrada, se você erra o aproche palatino. a ah, gente, cirurgia guiada, a gente não tem aproche palatino. Tá? A gente não tem a palatino em cirurgia guiada. Por quê? Porque o guia já me dá posição. Então, para que eu preciso fazer palatino? Então, não preciso. Então, se eu erro a angulação em dente anterior, no caso, sem ser guiado, se você errar o ângulo de entrada, você vai errar o ângulo de saída. Então, como é que eu corrijo um dente unitário? É muito mais difícil a gente corrigir proteticamente um dente unitário conforme as ima essas imagens. Aqui foi errado, errado todas, sem exceção. Todas as imagens erradas, todos, todos os approaches errados. Então, se eu tenho esse da cirurgia guiada, ela é indicada principalmente nesses casos, para a gente não errar a entrada do implante, a angulação de entrada. E com isso. A gente acerta a nossa prótese. E o protético te adora. Te adora. Tá? Voltar. Então, por isso que a minha maior, maior indicação é de cirurgia sobre entes unitários. O que eu mais faço no consultório? Mesmo aquele caso que eu sei que vai ser simples, que eu posso resolver ali, muitas vezes no dia, no dia, depois da consulta. Eu paro, planejo, mando para o planning center, deixar claro isso, tá, gente. Eu mando para o planning center, não planejo no consultório. Eu acho que hoje a gente tem excelentes planning centers no Brasil. A gente vai bater o um papo sobre isso também nas outras lives. Mas a melhor, a melhor dica que eu dou é pega o seu caso e manda para o planning center. A pessoa que está lá, o plano, o planejador, né? O virtual plan Então, fica muito mais fácil a gente enviar todos os casos para o nosso planning center e depois operar. É bem mais fácil. Então, pessoal, tá? aqui tem uma definição de cirurgia guiada, mas eu gosto de falar da seguinte forma. Para quem entrou aí, mais uma vez, só relembrando: a gente está no YouTube, tá? no canal Dr. Maximiliano Almeida, que eu estou compartilhando a minha tela do computador com vocês. Tá bom? A gente está lá no canal do YouTube. Todas as lives serão transmitidas via YouTube e no Facebook, tá? tô me dando cola aqui e no Facebook, tá? É, assim, a minha definição de cirurgia guiada, ela é simples. Na verdade, a cirurgia guiada ela é uma técnica onde a gente posiciona um implante tridimensionalmente. Baseado no planejamento reverso. É a melhor posição do implante tridimensionalmente baseado no planejamento reverso. Então não existe cirurgia guiada sem planejamento reverso. Como não existe nenhuma cirurgia de implante hoje sem planejamento reverso. Então a gente não tem como hoje trabalhar cirurgia guiada sem planejamento reverso, sem modelos digitais ou escaneados, né, modelos convencionais escaneados, e imagens tomográficas. Então, conforme está descrito aí, a cirurgia guiada ela é utilizada para casos mais simples, porque aumenta a precisão e conforto. Vocês viram que um caso é, grande, como aquele caso anterior, eu vou mostrar a foto da cirurgia hoje na live, tem a foto da cirurgia da live. Aquele caso anterior, a gente levou 25 minutos para operar, caso com cinco implantes. Protocolo, pensa no tempo que vocês levam no desgaste. Que vocês têm, vocês, colegas do implantodontistas aí, para fazer um protocolo. Eu tenho aqui uma galera que entrou eu, conheço uma grande parte aí, todo, todo mundo faz caso grande. Mas pensa, o trabalho que vai dar para vocês. E se a gente puder reduzir esse tempo? Produtividade. Quando a endodontia lançou o rotatório, é para ganhar tempo, ganhar precisão. E a tem cirurgia guiada para quê? Para a gente ganhar tempo, ganhar precisão e dar mais conforto para paciente. Então, isso para mim é cirurgia guiada. É um conjunto de coisas. Então, a gente aumenta o conforto e a pressão favorecendo a redução do trabalho, sem aumentar significativamente o custo do tratamento. Muita gente me para e fala assim, Max, a cirurgia guiada é cara. Assim, o que, que é caro? Um guia cirúrgico? Tem planejadores na aula. Tem planejadores aqui assistindo a aula. Guia cirúrgico não é caro. Guia cirúrgico ele é muito barato perto do que ele pode proporcionar. Então a gente ganha muito tempo produtividade fazendo guia cirúrgico. Então ela não é cara. Então aqui a gente tem dois exemplos, né? Dois sistemas de implantes. Gente, uma coisa que eu falo. Em Toda a conversa que eu tenho com colegas, eu estou aqui, eu fico nas redes, eu estou aqui, eu trabalho com um sistema de implantes, sim, eu trabalho com um sistema de implantes, só que não defendo o sistema de implantes, tá? O meu kit de cirurgia guiada. Eu defendo sim a técnica. A gente está aqui para discutir técnica, não para falar que um kit é melhor do que o outro. Não para falar que esse sistema é melhor do que o outro. Quem sabe que o sistema é melhor do que o outro é você que opera. Se eu uso empresa X, ela é boa para mim. Você usa empresa Y, ela é boa para você, então adquira o kit de implante da empresa Y. O um kit, perdão, kit de cirurgia da empresa Y. Não quer dizer que ele é mais novo que ele é melhor do que o que eu uso. O mais importante da cirurgia guiada é vocês entenderem a técnica, a filosofia. E eu já vou dar a dica, a próxima live que vai ter aí que eu vou falar sobre isso. Entendeu o offset, acabou, você entendeu cirurgia guiada. O resto é técnica, o resto é conceito de implantodontia. A cirurgia guiada ela não muda o seu conceito de implantodontia. Se você acha que vai fazer uma implantodontia diferente, vai, fazer, vai esquecer os conceitos que você, que você aprendeu na, na implantodontia, esquece. Você vai fazer cirurgia guiada com os mesmos conceitos da implantodontia. Só que você agora vai ter um recurso, vai ter um GPS, que foi planejado lá atrás por um planejador no Planning Center. Max, posso planejar e fazer isso no meu consultório? Claro que pode. Só acho que toma muito seu tempo. Então eu prefiro mandar isso para o Planning Center, que fica muito mais prático, rápido, e eu não preciso passar por uma curva de aprendizado. Beleza? Então aqui a gente tem dois sistemas, dois para utilizar. Um é para o outro, não, os dois são excelentes. Um tem uma particularidade, outro tem outro. Só que são excelentes sistemas de implante, são excelentes sistemas de cirurgia guiada. Por quê? Porque o implante, ele é bom para o meu caso para minha situação. Eu sei o meu, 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 meu componente, eu já trabalho, meu laboratório já trabalha. Então não tem por que a gente trocar de kit só porque eu tô falando que eu trabalho com um sistema. Se você trabalha com o sistema X, compre o kit do sistema de você. Todos os kits eu já testei, gente, eu já, eu já utilizei dezenas de kits cirurgiados. Todos os kits possuem a mesma filosofia. Altera uma coisa ou outra, mas no final das contas, o seu implante vai ficar posicionado se o seu planejamento, se o seu planejamento foi correto junto com o planning center. Eu vou falar muito sobre o planning center, tá, gente? Como eu trabalho com o planning center. Tem uma galera boa aí que vem falar sobre o planning center. E voltamos aí, nós estamos no YouTube. E no Facebook, para quem entrou agora aí. Né? A gente está no YouTube e no Facebook. No YouTube, no Dr. Maximilian Almeida, eu estou compartilhando a minha tela. E no Facebook eu estou no Maximilian Curso. Aí me perguntam. Max, você usa a cirurgia guiada para todos os casos? A resposta é simples, claro. Em todos os casos, sem exceção. Sem exceção. Pessoal, eu tô falando que a gente tá lá no canal do YouTube, no Facebook, porque o Instagram pode derrubar a gente. E lá no YouTube fica direto. Tá? E no Facebook também fica direto. Só lembrete aí que o Instagram, se passar de uma hora, ele derruba a gente. Eu acredito que a gente não passa de uma hora, mas se passar de uma hora, ele derruba a gente. E vamos lá. Em quais os casos que eu devo utilizar guiada para implantatários? Todos, por que todos? Você já não usava guiada? Eu não falei no início da aula que você já usava guiada e sem saber que utilizava guiada? Então por que, que agora que você usava uma guiada pré-histórica? Pré-histórica. Você utilizava uma guiada que comparada hoje é pré-histórica. O que a gente vai fazer agora é transformar essa cirurgia guiada em uma cirurgia high-tech. Então, todos os casos você usa cirurgia guiada. Sem exceção. Do unitário ao múltiplo. É muito complicado sair da zona de conforto disso. Para quem faz implante há muito mais tempo do que eu, eu sei, eu tenho certeza. Eu comecei a ver implante em 1997, 98. Alguma coisa assim. Numa época que onde a gente adquiria implantes da Europa, implantes de superfície lisa. E a gente só tinha uma radiografia. Né? 98 tem gente aí que nem formou ainda, né? Nem tinha entrado na faculdade. E a gente só tinha uma radiografia. Né? e a gente operava esse paciente olhando uma radiografia e frezando um milímetro por milímetro até chegar ao comprimento do implante, trabalhava com implante de superfície lisa que dava 120 N de torque né? isso lá atrás hoje tá fácil gente hoje tá fácil então eu sempre vou utilizar a cirurgia guiada para todos os casos para todos os casos é isso que eu quero deixar bem claro para vocês. Eu nunca, você que está começando agora, eu nunca, você nunca deve pensar sem ser guiado. Eu sempre penso guiado. Não tem como mais. Então a gente vai trabalhar em todos os casos, sem exceção. Max, existe algum caso que você não faça guiada? Eu vou te falar que alguns anos atrás a gente não faria, alguns casos. Por quê? Porque a gente não tinha uh, a gente não tinha recursos para isso. Né? A gente não tinha umas imagens tomográficas boas, tem radiologistas aí na, na aula. A gente não tinha grandes imagens tomográficas e a gente A gente só fazia essa guiada através de imagens tomográficas de pé, gente, mas de, de qualidade bem inferior. Então, realmente tinha alguns casos limites e também que a gente não conhecia muita coisa. Até mesmo sistemas de implantes, as empresas que vendiam os kits de implantes. Eu falo isso porque eu comprei o, o, kit, o, meu kit, o primeiro kit de meu kit, primeiro kit guiada, nem mesmo a empresa sabia como é que utilizava. Mas assim, é... A gente foi descobrir como é que funcionava a cirurgia guiada na prática. Em muitos casos a gente não, não não fazia ou não deixava de fazer por falta de conhecimento e falta de recurso. Não que a gente nunca tentou. A gente sim tentou vários casos. Eu mesmo nós tentamos quebrar em vários casos todos os casos a gente fez, mesmo com limitações. E sempre me perguntam. E, e aqui fica uma dica para vocês. Toda vez, quando a gente vai fazer cirurgia guiada, toda vez que você faz uma cirurgia guiada, se você faz ela, se você faz ela à mão, se você vai fazer uma cirurgia à mão, se você faz à mão, você sempre vai fazer guiada. Agora, se você faz ela guiada, nem sempre você vai fazer ela à mão. Porque a guiada, ela vai ter um indicações para casos muito limítrofes. Como aquele caso que eu mostrei para vocês. É um caso limítrofe? Bastante. Você faz na mão? Com muita dificuldade. Mesmo quem tem muita experiência. Com muita dificuldade. Então fica isso, você faz a mão, você faz guiada. Agora, se você faz guiada, nem sempre você faz a mão. Tá? Para quem entrou, a gente está lá no YouTube e no Facebook. A gente está compartilhando tela lá no YouTube e no Facebook. Eu não, tô, eu não vou conseguir responder ainda comentários. E deixo para responder no finalzinho, beleza? No YouTube lá é doutor Maximilian Almeida e no Facebook é Maximilian Cursos. Ah, tem um compartilhamento de casos clínicos lá. Então, fica essa, fica essa dica para vocês. Quando você faz a mão, você faz guiada. Quando você faz guiada, muitas vezes você não vai fazer a mão. Tá? Vamos lá, bora lá. Vamos falar sobre a aula aqui. nem sei quanto tempo eu tenho. O Instagram. Ah? Instagram o Instagram vai me derrubar aqui. Beleza, bora lá, vamos falar de cirurgia, qualidades da cirurgia, tá? Vamos ser aí, isso que a gente conseguiu separar as vantagens da cirurgia guiada. Esse vídeo que vocês estão vendo aí é um vídeo de planejamento, muitos, né, muitos que, que, que trabalham, que trabalhavam com a Smart Solution, hoje a Smart Solution é meu planning center. Gente, eu não tô fazendo jabá deles não, é o seu é o sistema que é que a empresa que eu mais trabalho. Tá? Existem dezenas de planning centers no país, eu já usei vários deles. Todos são excelentes, mas da mesma forma que você se adapta com o um sistema de implantes, eu me adaptei com o um sistema deles, um planning center, que é Smart Solution, que hoje é o meu planning center. Tá? Mas ele é melhor para mim. Se você mora em outra cidade e tem alguém que faça, não vejo problema nenhum. Tá? O importante é que o planejador, ele entenda. O importante é que o planejador, ele saiba do seu sistema de implantes. Ele tem os recursos dentro do, do software dele. Repetindo, eu vou falar um pouquinho de software de planejamento nas próximas lives. E entenda isso e com certeza a cirurgia guiada será um sucesso. Então a gente tem muita previsibilidade. É claro, já sei onde eu vou botar o implante. Eu já sei o quanto meu implante vai ficar distante de alguma área nobre. Eu já sei quanto meu implante ele vai. Eu vou penetrar de repente dentro de um seio maxilar. Hoje em dia a gente faz guiado, a gente faz elevação de Summers via guia cirúrgico. Cara, Max, como a gente faz isso? Moleza, pensando guiado, pensando guiado. Se o elevador de Summers vai convencionalmente vai dentro do alvéolo cirúrgico, por que, que ele não pode passar por dentro de um guia cirúrgico? É só entender o que é offset. Vou falar sobre isso. Nas próximas lives. Acho que na próxima segunda-feira. Que é o offset, eu falo que é o um monstro chamado offset. Que muita gente aí fica perdido para quando vai falar de offset. E também previsibilidade. Então, se eu já sei onde vai ficar, fico mais tranquilo. Eu não fico... Tendo, eu, não fico eu costumo falar que eu não fico... É, tomando decisões inesperadas durante uma cirurgia. Por exemplo, tendo que angular o um implante durante uma cirurgia, meu guia cirúrgico vai já deixar ele angulado. Isso muita gente que faz cirurgia de implantes sabe que isso às vezes pode acontecer, sem ser guiado, né? Ó, oh, precisamos, in, in, precisamos é, angular o implante aqui um pouco. Ou precisamos mudar o diâmetro do implante porque não ficou legal. Na cirurgia guiada, a assertividade, na boa, ela é 100%. Eu não me lembro, pelo menos para mim, quem faz aí também cirurgia guiada pode dar o depoimento, mas é, pelo menos para mim, eu não, não me lembro a vez que eu, que eu fiz cirurgia guiada que eu precisei mudar o implante durante uma cirurgia. O diâmetro dele, principalmente, o comprimento a gente altera, que isso vai de cada um. Mas diâmetro, não me lembro. Fiquei muito assertivo. E é claro, se eu tenho previsibilidade, se eu já entro numa cirurgia sabendo onde vai ficar, isso gera um conforto absurdo para a gente durante a cirurgia. Tanto para mim quanto o paciente. A gente sabe, eu vou voltar aqui lá no início, uma coisa que é errada, né, que muita gente vende cirurgia guiada. Primeira coisa, cirurgia guiada não é cirurgia sem corte. Né? Cirurgia guiada pode ser cirurgia sem retalho, mas sem corte ela não é. É? Sempre existe um corte que eu preciso transpor minha, passar minha, a minha gengiva até chegar o osso e instalar o implante. Claro que em casos eu conversei com um colega logo cedo, né? ele estava numa dúvida na cirurgia, ele trabalha na cirurgia, bota o cicatrizador ali não tem corte nenhum. Ganha-se tempo? Com certeza ganha-se muito tempo na cirurgia, né? ganha-se muito tempo durante a cirurgia. Mas é, a cirurgia guiada não é a cirurgia sem corte. Se eu fizer uma cirurgia somente, sem retalho, o conforto é muito grande. A gente ganha muito tempo, a gente economiza tempo, economiza dinheiro, a gente gasta menos fio de sutura. Então ela começa a se pagar na cirurgia guiada, sem contar que a morbidade, a morbidade do meu paciente é menor. A gente aprende isso em faculdade, quanto a menor manipulação tecidual, melhor o pós-operatório para o paciente. E com isso eu tenho um tempo cirúrgico menor também. Então só vejo vantagens. Antigamente, quando eu comecei cirurgia guiada, eu via sim desvantagens. Claro, porque eu não sabia o que era cirurgia guiada. Eu falava, eu falei: "Gente, eu não vou entrar isso não. Isso é loucura. Eu vou botar um guia e fazer um furo e implante vai ficar na posição?". Não funciona. Tá? Funciona. Tem vários colegas hoje no Brasil que fazem, fazem muito bem. Eu estou aqui passando a minha experiência para quem faz, espero que aprenda alguma coisa, e para quem não faz que quer aprender. Então, a cirurgia guiada ela é previsível, ela é segura. A gente entra numa cirurgia sabendo quanto a gente vai ficar distante do nervo, quanto a gente quanto a gente vai ficar dentro de um seio maxilar, quanto de angulação para trabalhar com um componente x ou y a gente não precisa mais ficar medindo, ah, eu vou botar um componente X aqui, não, agora eu vou botar um componente Y, não. Você já entra na cirurgia guiada, no planejamento, o planejador já te dá o seu, a, sua, a sua medida. Né? E o tempo menor é a morbidade menor, com certeza, a gente, é uma das grandes vantagens. Eu tenho certeza que cada colega faz guiada, eu, pelo, eu, pelo menos, eu tenho um feedback de todos os pacientes que fazem cirurgia comigo, que o feedback é muito bom Ó, oh, doutor, não senti nada, foi ótimo, não soltou ponto. Não tem ponto em muitos dos casos. Né? A gente fala muitas vezes sem assim, corte, mas muitas vezes a gente faz um pequeno retalho, muitas vezes não precisa nem de sutura. Ou utiliza um punch, um circular, um punch, que eu aconselho usar muito, todos os, na verdade eu gosto muito de usar, punch, né? para trabalhar meus implantes e depois fechar aquela região ou colocar um cicatrizador ou uma carga imediata me perguntaram isso outro dia Max até para carga imediata você usa cirurgia guiada por que não foi o que eu falei no início a cirurgia guiada se você faz a mão você faz ela guiada então se você indica a carga imediata para mão na mão você indica a carga imediata para guiada né? vamos lá vamos falar mais um pouquinho olha só previsibilidade Instagram não deu bom ainda não, né? Olha só a previsibilidade disso. Cirurgias onde eu consigo prever onde vai ficar o meu só isso eu chamo que eu, eu faço a checagem. De alguns casos são só alguns, tá gente? São só alguns casos que a gente checa é, pós cirúrgico, tá? Então para vocês entenderem a previsibilidade de cada caso, são só alguns que eu tenho, tá? e que eu deixei aqui separado para a aula né, durante essas lives então a gente sabe no primeiro caso a gente consegue aí colocar dentro sem maxilar entra um milímetro um milímetro e meio na guiada na mão a gente consegue um milímetro um milímetro e meio sem dúvida consegue só que na guiada a gente é mais preciso na guiada a gente fez os Summers via via guia cirúrgico cara Max como é isso possível gente é possível é possível você fazer cirurgia guiada muitas vezes é uma broca de cirurgia guiada Fabricantes vão me bater, mas é possível fazer. A gente fazer cirurgia guiada, muitas vezes você tem uma broca específica do kit de cirurgia guiada, mas você faz, você entende a técnica, tem o seu guia cirúrgico, você faz cirurgia guiada sem ter uma broca de cirurgia guiada. É claro que isso demanda uma curva de aprendizado absurda, mas é possível. Já vou dar um spoiler para vocês amanhã, eu vou falar sobre isso. Na live da noite amanhã. Como a gente instala o um implante sem ter o kit. Apenas com conhecimento de cirurgia guiada. Então aí a gente tem os casos. Ó. Primeiro caso, dentro do maxilar. Segundo caso, bem próximo do alveolar inferior. Onde a gente consegue prever isso, o posicionamento do implante. Então é isso, isso, que, isso que é odontologia, isso que é, é cirurgia guiada. Fala-se muito em previsibilidade em qualquer área, né? Hoje em dia a gente tem planejamentos digitais, o planejamento digitais hoje é previsibilidade, você saber, por exemplo, como vai ficar o dente do paciente antes de mandar para o laboratório, mocaps motivacionais, enfim. Por que, que eu, com a implantodontia a gente não consegue isso? Hã? E voltando, vamos lá, vamos falar sobre o caso clínico, a gente está terminando. A gente está terminando a nossa aula hoje sobre cirurgia guiada. Então, aqui, ó. Lembra daquele caso clínico lá no início? Tá aí. Resolvi colocar eles, que é o caso mais limite que eu já, que eu já peguei, por enquanto, né, gente? Por enquanto. Se bem que eu vou de pegar caso molezinha, quem não gosta? Ah, que o problema no caso desse aí não é a cirurgia, o problema no caso desse aí é a prótese. É a preservação. É? mas tá aí um caso limite onde a gente trabalhou com cirurgia guiada com guia duplo que na época nem existia. Esse guia a gente desenvolveu. Esse caso tem alguns anos já. A gente, eu vou, eu vou apresentar muito casos antigos para vocês, gente, porque é como a gente fazia e como isso evoluiu. Tem casos novos também, né? Mas assim, para vocês verem como é que evoluiu. O antigo que eu falo de dois anos para cá, tá? Dois anos para cá, tá aí, ó. Eu botei, eu mencionei aí o professor Rafael Martins que foi meu professor e a gente operou isso em meu consultório aquele caso que eu falei que a gente é, é, eu planejei junto com eles na verdade eu, eu ajudei no planejamento e ajudei na cirurgia né? com to, todo o posicionamento do guia toda orientação quanto à fresagem enfim porque ele é um excelente implantodontista só que não tem experiência em cirurgia guiada e a gente fez o que esse caso em consultório Onde a gente tem um guia duplo para a instalação de cinco implantes. Esse guia, se, você olhar na primeira, se vocês olharem na primeira foto superior aí, o guia é a cópia da dentadura do paciente. E a gente fez esse guia destacável, onde quando a gente encaixou, fez a paciente em oclusão, o guia ficou na posição. E com isso a gente estabilizou o guia. É claro, essas técnicas cirúrgicas a gente vai falar mais à frente, num momento mais oportuno de cirurgia, né? Mas só para vocês entenderem o tempo que a gente leva e como fica uma cirurgia dessa depois de finalizada. Tá aí colocado o guia, uma foto onde a gente vê nitidamente as anilhas. E depois de destacado a parte superior do guia, a gente vê as anilhas em contato com a mucosa. Numa cirurgia convencional dessa, a gente ainda tava no tempo que eu levei para instalar esse guia, que deve ter levado aí nós levamos aí no máximo aí cinco minutos. É um tempo que muitas vezes a gente está descolando, fazendo retalho. E às vezes fazendo pequenos alinhamentos ossos, aplanamentos ósseos. Nesse caso, a gente não precisou fazer. A cirurgia guiada também me dá é, essa oportunidade. Fala, Leandro, beleza? A gente vai bater papo na quarta-feira. Né? A gente está no YouTube, hein? Lembrando que a gente está lá no YouTube. Tá? Falando, compartilhando os casos. E está o guia em posição. E todo o processo de cirurgia. Né? Olha, esse guia, esse kit, ainda que a gente utilizou, é um kit antigo. Hoje a empresa né, que eu trabalho já tem um kit novo, mas é um guia antigo. Mas ainda é um guia que funciona. Que funcionava e hoje, se eu precisar operar com esse guia, eu opero. Com esse kit, eu opero. Por quê? Porque eu sei a filosofia da cirurgia guiada. Por isso que eu falei no início. Isso não, agora há pouco, eu falei, muitas vezes você consegue instalar um implante utilizando brocas convencionais sem ser do kit cirurgia guiada. Eu faço muito isso. E tá aí a técnica cirúrgica. instalando no implante, vai falar de técnica bem mais pra frente. Daqui a pouco o Instagram nos derruba, nós temos aí quantos minutos? 15 minutos? Tá aqui. Pós-cirúrgico imediato. Ah, mas está machucada a mucosa. Claro que está machucada a mucosa. O guia está apoiado. Mas a gente falar em morbidade, morbidade num caso desse. Esse é um caso, tá gente. Tem vários. A gente falar em morbidade num caso desse é uma coisa muito séria. Tempo cirúrgico, risco de lesão de nervo, né? aí, O que a gente quer é ganhar tempo nisso. Então tá aí o caso. Implantes paralelos, componentes selecionados e prótese já pronta para ser capturada. Nós levamos mais tempo para capturar essa prótese do que efetivamente operando a paciente. Nós levamos, em média, 25 a 30 minutos para operar essa paciente e quase duas horas para capturar essa prótese. Por quê? Porque a cirurgia era previsível. A prótese dá ajuste, com certeza. Então, o que a gente quer é isso, é a previsibilidade. É isso que a gente quer. É isso que eu quero que vocês aprendam. Né? É isso que eu quero que vocês aprendam. Então, tá aí ó, alguns casos que a gente faz em consultório, unitários, múltiplos, diversos guias. É o que a gente faz. Fico muito feliz de mostrar uma foto dessa. Tem muito mais do que isso. Mas, só para vocês entenderem, que a gente tem muito recurso, a gente tem muita. É, muito o que aprender ainda né, sobre cirurgia e o recado que eu deixo para vocês no finalzinho, está terminando. Né? Independente do número de implantes, sempre decida pela cirurgia guiada. Sempre decidam pela cirurgia guiada. Pensem sempre em é, pensem sempre. Estou voltando aqui. Pensem sempre em cirurgia como fosse cirurgia guiada. Hã? Cirurgia guiada. Estou dando boa noite aqui. O pessoal está falando aqui de planejamento. Vou começar a responder, mas toda vez eu falo de cirurgia guiada, assim, a gente tem que trabalhar sempre todos os casos. Então, independente do número de implantes, a gente trabalha com cirurgia guiada. Hã? Sempre cirurgia guiada. Tá? É, a gente está terminando, pessoal. Primeiro, obrigado. Por terem estarem aqui, né, o pessoal aí do, do YouTube. É, Renato, Rodrigo, a galera aqui do YouTube. E a gente pode falar um pouquinho de planificação? Sim, sim, a gente vai falar em outras lives sobre planificação, planificação, planificação. É o nosso amigo do Equador aqui que está perguntando. A gente vai falar isso nas lives de. Quarta e quinta dessa semana. Sempre nesse horário cabalístico de 7h47. E na outra semana também a gente vai falar na quarta e na quinta sobre planejamento. O importante assim, a gente vai falar de vários sistemas de, de planejamento. Tá? Vou pegar, a gente vai falar sobre alguns softwares gratuitos ou não e a gente vai bater um papo com especialistas, com planejadores, deixando claro que eu não planejo nenhum caso, tá? Eu em consultório eu não planejo o caso especificamente. Eu pego toda a documentação, é claro que eu leio a tomografia, vejo as imagens, vejo o que eu quero mais ou menos. E isso vai tudo para um centro de planejamento. E na quinta-feira, é, na quarta e na quinta a gente vai falar sobre alguns sistemas, alguns softwares de planejamento. Beleza. Bom, pessoal, liberado. Mais uma vez aí, obrigado pela, pela paciência por estarem aqui. Amanhã estamos aí de novo. Amanhã vamos falar um pouquinho sobre um caso clínico. eu Vou falar aí que a gente pensa fora da caixa sobre como a gente pode falar sobre cirurgia guiada sem ter um kit específico de cirurgia guiada, tá? Né? E amanhã a gente está aí de volta. Para isso, obrigado aí pela paciência, Renato, abração, né? abração mesmo aí, e obrigado pelo por todos estarem aí, galera. Grande abraço e fui.